Pera aí, mãe. Eu tô descendo aqui a escada. Pera aí. Tô olhando. Nossa, tudo estragado aqui. Obrigado. Tô cuidado aí. Deixa eu lá pra lá. Tô lá pra... Nossa, galera, tô de dia. Sorte nossa. A horta daqui tá bonita, hein, galera. Tá feio não, rapaz. Olha aqui, matou aqui. Cê é louco. Abandonado pra caramba. Ô mãe, tem uma fogueira lá fora. Tem fogueira. Subir aqui. Não tem. Não, são dois? Ah, fui já. E deixou o telefone. Cadê vocês? Cadê vocês? Subiram? Cadê elas? Nossa, galera, essa escada aqui dá medo, hein? Ai, cadê elas? O que é isso? Ah, descobri. Esses negócios assim. Só que o dele é de madeira, gente doida. Tá aí.